nervoso, vai pescar. Fica frio, não adianta esquentar. Tá nervoso. Pessoal, conseguimos chegar aqui na beira do rio Mequense, essa reserva maravilhosa, esse berçário, esse rio maravilhoso aqui. A gente vai tentar mostrar os cardumes do peixe aqui para você, que não se pode pescar nesse rio está protegido, é um berçário. E depois a gente vai descer aqui para Porto Rolim, vai poder pescar e mostrar para você, levar a beleza que é a região do Guaporé aqui em Porto Rolim. Vamos lá, vamos deixar de conversa, vamos descer pro rio. E aí, Paulo? Ah, já. Olha aí, pessoal, dá uma olhada, olha só. O cardume dela pulando aí, ó, dentro do barco, coisa mais linda do mundo aí, ó. Joga pra frente, joga pra frente. Olha aí, pessoal, olha. Pulando dentro do barco, é maravilhoso aqui, sem explicação. Essa reserva aqui é fantástica, do Madrinchão. Acabou de pular uma aqui, ó. Olha o tamanho dessa aqui, ó. Olha o tamanho. Elas estão aí pulando aí. Tem demais. Olha só. Olha que linda. Essa pulou dentro do barco. A água aqui é maravilhosa. Tá todo lugar. Tá todo lugar. É muito bonito. É maravilhoso. É impressionante aqui, ó. Não tem igual. Você pra poder ver. Isso é muito bonito. Isso é muito bom, olha. Não tem igual aqui. É fantástico. Olha só, pessoal. Olha só. Maravilha da natureza. Maravilha da natureza. Eita, não. Tá bom. Olha só, pessoal. Ai, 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 ai. Sai pra água, porra. Sai pra água. Tá bom, moçada. Vamos. Liga o motor. Liga o motor. Para aí na frente. Liga, liga, liga. Liga, liga. Nós estamos aqui. Não tem nem como falar aqui, pessoal. Olha, isso aqui não tem como falar. Depois a gente comenta aí. Tem comentários agora. Pessoal, como vocês puderam ver, as imagens de estudo não precisam ficar de blá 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 falando. Nós estamos aqui no Parque Estadual Curubiara, na reserva do rio Mequense, aqui próximo de Porto Rolim, faz parte de Porto Rolim. Quero parabenizar o pessoal aqui que vem lutando aqui para preservar essas imagens, essas coisas bonitas que vocês puderam conferir com a gente aqui. Tá de noite, tá difícil de fazer imagem, mas nós estamos aí para mostrar para vocês essa maravilha. Parabéns aí a Sedan, parabéns o Thiago, parabéns a esse povo que vem lutando para preservar isso aqui. Hoje, se eu morrer, eu posso dizer que eu estou realizado por ter vindo aqui nessa maravilha. E são os peixes que estão aqui que você pega no Guaporé, que aqui não pode pescar definitivamente, é só o berçário. Quando vem a cheia, ele sai para o Guaporé, onde você pode vir até Porto Rolim pescar esses peixes maravilhosos, como